Olá, estou aqui hoje num Costão da Barra, final 4, na Torre Central. É um apartamento com 232 metros de área privativa, quatro suítes, dependência de empregada, tem uma sacada gourmet isolada, sala de estar, jantar, copa e cozinha, área de serviço, conta com quatro vagas de garagem e o maior lazer de toda a Avenida Atlântica. Eu vou te levar para um passeio descritivo nesse apartamento. Me acompanhe. Final 4, Costão da Barra, considerado uma das melhores vistas do empreendimento. Sacada gourmet, fechada, isolada da sala, muito prática. Ambiente ideal para receber os amigos e familiares, aquele bate-papo. Ou se quiser assistir um jogo, uma luta, aqui com os amigos enquanto o resto da família está na sala, você encosta a porta aqui e tem os ambientes bem separados. Nada que vá atrapalhar o lazer da família. Muito bom gosto na decoração desse apartamento. Ambientes amplos, sala espaçosa. Você tem ali o estar, aqui mais um ambiente para um bate-papo, a sala de jantar. Muito bem distribuído. Copa e cozinha, temos uma ilha aqui na cozinha. Área de serviço, máquina de lavar, secar, a área técnica de fácil acesso. Essa aqui ficou bem legal, essa dependência. Dependência de empregada, muito bem decorada também. Um banheiro com ducha completinho. Vamos para a área íntima. Eu vou começar pela suíte dos fundos. Espaçosa. Tranquilamente acomoda duas camas de solteiro, ou aqui no caso temos uma de casal colocada. Banheiro. O apartamento tem toda a instalação para automação das persianas, cortinas, aspiração central, suítes bem confortáveis, amplas, né? Aquecimento a gás em todas as torneiras. Lá. Essa suíte aqui foi transformada num closet. Tá? Mas foi mantido ainda o banheiro dela. E isso aqui é facilmente removível. Então, basta tirar esse armário aqui do meio. Vou mostrar de afastado que fica mais fácil. Basta retirar esse armário do meio e tá de volta a suíte, ok? Aqui o banheiro dela. Foi colocada essa porta, transformando esse aqui num closet, mas a master e ela ainda tem as suas portas. Então, se eu retiro aquele armário, eu tenho novamente a terceira suíte. E essa aqui, sim, é a suíte master. Eu vou mostrar aqui o banheiro, até um secador de toalhas nós temos. Aqui o ambiente todo do quarto. E a master tem o bônus da sacada, né? É aqui com a vista da sacada que eu encerro essa visita, me coloco à sua disposição e até a próxima. Eu sou o Demian, corretor, avaliador e especialista em alto padrão, e vou te deixar os meus contatos para, em caso de dúvida ou se quiseres conhecer outros imóveis que tem à disposição aqui nesta região. Até a próxima!